recognize which of these seven are. Thanks, this game. Oh, so I'm gonna play off. Go for it. Gonna come up first. Is it better than Hatchford? It's a man. I'm going to move. I'm just going to get the image for the one right now. So, go on. The ocean. Wait a minute. Need a shop or more? Okay, I'm sharing me. Cheering me, person. Cheering me? Huh? Cheering me? Oh. Quando eu obedeço a palavra, eu entro numa dimensão onde eu entro em harmonia com o Criador. Os caras daí, pô, bota, se tiver mina, bota uma mina aí. Tá vindo duas galerinhas aí. Mano. Peraí, eu cheguei. Eu tava olhando em mim, qual foi? A vida, a natureza, os animais, tudo anda debaixo de mim. Olha, eu tô com a mina. Quando um cair na mina, eu Achamos cheiro, rapaziada. Cê é louco, achamos cheiro. Chama-se muito massa. Aqui tem restauração, porque aqui tem misericórdia. Dá glória aí, irmão! Tem pera aí, glória, dá glória! Note bem! Quando você e eu entendemos isso, a gente pode ler esse texto com uma outra mentalidade. Apenas isso, tá entendido esse negócio que ele tá falando aí? Estamos falando assim, você está entendendo?
Troca uma puxada do Vral, olha. Tô brincando aí, mano. Brincada dessa parte. Porque não existe ali? Aí é bom a gente conhecer a história. Cinco pavilhões, como que cinco marquises, pô, puxa, em volta de duas piscinas. Segundo os historiadores, o cabo é essa. Quatro duas piscinas no meio. Envolve então, um planejamento roxo, insetos, políticos. E ali? Porque ele foi construído por Salomão. E ali os judeus faziam banho batismais, eles se purificavam. Do lado do templo. Nabucodonosor veio e destruiu tudo. Mas aquele lugar. Casa de Misericórdia. Representa a igreja de Jesus. Pode vir o mundo, pode vir perseguição, pode vir destruição, mas a casa de Deus permanece eternamente. Não será tocada. Porque a Bíblia diz que será aqui, peraí. A minha igreja e as portas do inferno não prevalecerão contra ela. Existe ali, significa que a igreja, sem passado, sem presente, sem futuro, a igreja é lugar de eternidade. Ela sempre é. Ela sempre estará ali. Eu quero profetizar. Este lugar, sudoeste, será a nossa terra. É o lugar que sempre estará aqui para esperar você, para derramar cura na tua vida, em nome de Jesus. Existe ali. Aleluia. Este lugar é a cura, em nome de Jesus. Fala para o vizinho. Este lugar estará te esperando. Fala para o vizinho. Escapão. Não fala para ele. Este lugar. O parça é meu. Ele está te esperando. E quando você estiver aqui, você terá alguma coisa para você. Agora dá uma palavra pra ele, você vai lá! Vem forte, dá um glória! Deixa eu pegar uma palavra. É interessante porque na boca do motor destrói tudo. Eu creio que é pra você. Eu não sei. Não, não. Apagou, meu filho. Pera aí. Quando leva João, posso pra ele uma grande montanha. Ele fala assim, eis a cidade, eis a igreja, a igreja. Vai lá. Só que é mais pobre do Brasil. Político emocional. Eu era cego e
relação ao meu futuro. Tá bem mudo, né? Eu era muito parecido aqui com essa multidão. Quando eu cheguei na casa de Deus, eu tava aqui. Oi, o camperinho, engraçadinho pra ficar aqui, ajuda ele a subir, ele quer subir pra nível 3, pode ajudar ele a dar um chave na mão, deixa o like, se inscreve, é nóis. A gente veio aqui participar. Não fala pra ele. A gente veio aqui mover as águas. Nossa, voltou, rapaziada. Nossa, fácil de pegar agora. Você vem, vem drop, pega, já foi. Tô vendo mais um drop, nossa. Então nós vamos mover as águas. Vim pra dança duas vezes, sua praga. Eu não tenho que ter 40. Eu profetizo, você vai ser curado hoje em nome de Jesus. Aleluia! Tem ninguém, seu Vitório. Ficava na porta. Será? Pode ficar segurando aquela casa ali. Mas não entrava no templo. Significando a dor, a doença da nossa alma, nos impede de ter comunhão com Deus. Quem está amargurado não consegue sentir a presença do Senhor. Quem tem mágoas do passado, perdas, frustrações e fica preso nisso, não consegue entrar no templo. Não consegue entrar na presença. Não consegue adorar. Por isso que o Espírito Santo, através dessa palavra, quer remover. E deve que nós estamos aqui. Ah, meu primeiro vídeo foi pare. Deixa o like aí, se inscreve. Deixa pra lá, vira essa página da tua história, vai falando amém aí. Deixa esse passado passar, deixa as coisas ficarem. Será que é tudo que parece? Não tem aquela mente que é ficada, não. Se tem frustração, se tem dor, o Espírito de Deus está aqui agora e Ele vai remover do teu coração para você ter plena comunhão. Levanta a mão e diga assim: Pai, em nome de Jesus. Não faça o pé, diga: Pai, em nome de Jesus. Quebra agora no meu coração toda barreira, toda armadura emocional. Quer decidir, meu Deus, que eu entrar no tempo, que eu entrar na tua presença. Diga: Jesus Cristo, já tem um caminho para mim. Eu rejeito hoje toda frieza espiritual produzida na minha vida. Eu rejeito em nome de Jesus. Receba a cura. Eu vou entrar no templo. Eu vou receber presença. Galera, deixa o like, se inscreve, porque eu tô jogando o aqui campeão nesse cara porque ele quer subir, tá ligado? Se fosse eu ia cair no clock em Brasília, ia estar ruxadão que eu ligo o baço pra ponto. Já peguei de uma 4 vezes. Tudo aí pra mestre, pra deixar na hipótese. Se você aqui, tô com ar. Quero tomar uma coçada pra puxar os carros. Eu estou puxando os carros porque se meu colega aí quer subir pra Dima 2. Pra Dima 2, quer dizer. Isso que eu tô comprando com essa, não tá com nada. Ixi, não tô pegando.
essa terra tem um monte de certeza de que águas se movendo aqui. Nunca as águas de Deus são velhas. Glória a Deus, não dá, você já e hoje Deus está movendo uma água poderosa que ninguém crê, diga amém. Ezequiel 47. Nós lemos: depois disto, o homem me fez voltar a entrar. Entra no templo. Eles que saíam água de baixo. Eu, inocente, deixa eu pensar assim. Saindo do altar em nome de Jesus. Vai profetizando. Nós, pai, como uma criança, nós cremos. Estão saindo águas purificadoras aqui em nome de Jesus. Saíam águas de debaixo do limiar do templo para o oriente, porque a face da casa estava por oriente. Galera, espero que tenham gostado do vídeo. Deixa o like, se inscreve e fica aí com o final da partida. E versículo 9 diz: aonde chegarem estas águas, tornarão saudáveis e tudo que terá. Poxa! Cada vez eu sou tocado de. É, espero que estejam gostando do vídeo, deixa o like, nós inscreve no canal. Não sei, não sei lá porque, por causa do colega, mas no próximo vídeo eu prometo que eu saí solo. Puxadão. Espero que estejam gostando do vídeo, deixa o like, se inscreve, valeu, falou e... Em nome de Jesus, pessoas são restauradas, famílias serão reconciliadas.